perto, puxa perto. Mostra pra você ver aí. Cinquentinha. Vai embora, amigo. Não pode perder. Esse não. Esse aqui, ó. Calma. Yes! Nice. Opa. Esse aqui vão ter que fazer cirurgia, né? Olha lá. E aí? É pequeno. Pequeno. Piranha. Piranha. Cadê o Licatinho? Dá pra ver a isca daqui. Pegou. Parece. Tirei. Muita grana, hein? Parece um pato, hein? Pegou na lombeta dela. Aqui pra frente nós vamos se eleger. Olha o tamanho da sargento. Centímetros, vai um pouco mais da 20, não?